So today we have Ursula Melo presenting from the Barcelona Graduate School of Economics and IAE on affirmative action, higher education and student strategic behavior. Just one thing, so Ursula asked me whether she should present in English or Portuguese. I said, let's do English. So that's on me, but if you feel more comfortable, if you want to ask questions in Portuguese, then please do so. So you have roughly 1 hour and 15 minutes. So we start 5 minutes later, 12:50 roughly we should stop. All right. Yeah, so I'll do it in English as Timo asked, but yeah, feel free to ask me in any language if you like. So thank you for having me. It's a pleasure to be back, not so long after my last time, and I'm still on the same topic, as you might see. So the topic of today is affirmative action in higher education and students' strategic behavior. So affirmative action policies in higher education have been adopted worldwide to mitigate inequality in access, in performance, in graduation. These policies are particularly important in countries with high socioeconomic and racial inequality. So for example, India has a long tradition of affirmative action to lower castes. The US has a tradition of both race-based and economic-based affirmative action targeting African Americans and low SES students. And more recently, Brazil has also adopted a large affirmative action program, also targeting low socioeconomic status and also with a race-based criteria. There is a growing large empirical economic literature that investigates how affirmative action impacts students' behavior and outcomes during college. So for example, how it impacts enrollments, performance, graduation. So that first paper I presented a couple of years ago fits this literature, and it looks at the intended consequences of affirmative action policies. But there is also a smaller literature that looks at how such policies impact students' behavior before college. And for example, this literature looks at how it impacts students' human capital accumulation, schooling decisions, because when you change an admission policy in higher education, you also change incentives for students earlier on in their educational trajectories. But still, another dimension that changes when you change largely policies at the higher education level, another thing that changes, could change, is how students behave strategically because of these policies. And especially because affirmative action usually target specific groups, and there might be opportunity for endogenous sorting into these groups. But there is a very little literature that looks at this question. So what I try to do in this paper is to answer whether affirmative action in higher education induce students' strategic behavior. So I exploit this large affirmative action reform that took place in Brazil in 2012. So it's a quota law, I'll call it QL, that established that 50% of all vacancies in each major and in each federal higher education institution has to be reserved to individuals that attended high school integrally, all the 3 years in a public school. And there is also a large sub quota that is destined to Black, Indigenous, and mixed race individuals, depending on the share of the population of the specific state where the institution is located. So my broad research question is whether affirmative action induces strategic behavior in high school choice, because students now have more incentives to study in a public school, and whether it also induces strategic behavior in the way you declare your ethnicity. So let me open a parenthesis here. This is my broad research question in the area. So when I started this, I wanted to look at this in one single paper. But in the end, the way to test these two hypotheses became very different. So I need two different data sets and a two different identification strategy. So it's becoming two papers in the end. So today I'm gonna focus on this first topic, which is how it impacts high school choice.
At first, I thought I would have 1.5 hours in the seminar, so I thought I could have time to also talk a little bit about the second point, because this is what I'm working on right now, but I might not have time. There are only a few slides in the end, because it's new work, it's exciting, but if I don't get there, there's no problem. You at least know that I'm also working on that question, and I can tell you that students also change the way they declare themselves, but we can see if we get there, but I don't know. Okay. So the first part of the question is whether affirmative action induces strategic behavior in high school choice. So what I try to do here is first to understand whether this happens, if this quota law reform increases strategic moves from private to public schools, and whether these results are heterogeneous depending on ethnicity and on the type of school you come from. And once I establish this, I try to understand whether what are some of the consequences, the follow-up consequences of these strategic changes. So I try to look whether there are costs for these switchers, these individuals that leave private school pushed by this law, and whether then there are some spillover or more general equilibrium type of effects at the school system. Okay, but this is all in a reduced form framework. And this paper, I think the papers that are closest to this one are these contributions that look at what we call the top N percent blends in the US. So in the 90s, some US states, they declared that it wasn't allowed for institutions to have race-based affirmative action anymore. So as an alternative, many states, they pass what it's called the top N percent that establishes that a certain percentage of individuals from each high school have guaranteed access to admissions in a state university. So for example, in Texas, there is this top 10% plan. So every student that performs within the top 10% of their high school has a secure spot in a Texas state university. So this paper by Cullen, Long, and Reback, they looked at whether the introduction of this top N percent plan induces strategic moves by students. And they find that among students that have both motive and opportunity to strategize, at least 5% choose a different school. It is small, they say it can seem a small effect, but it's just a lower bound of what can actually happen for many reasons. And then there is the second paper by Esteban and co-authors that they look at also at this reform, but more in a general equilibrium framework. And they see that there is still a larger effect on students sorting across schools. And also that this ends up having another consequence for the school system, which is more integration. So because the students, they move schools in search of worse peers, they go to lower ranked schools. So they wanna be at the top 10% of these schools. And then the school system end up being more integrated, more racially diverse. Schools become less segregated. So I think my paper is most related to these two papers that are out there. But still, it is a very different institutional context that allow me to test this hypothesis in a different way. So I think, for instance, I test the existence of this arbitrage effect in the context of what I argue is much higher and clearer incentives for strategic behavior. So one, returns to higher education in Brazil are among the highest in the world. Two, this is maybe what is the most aggressive quota policy in higher education ever implemented. I think it's the first nationwide policy, like quota type policy implemented among some of the top universities in the country. And it has an explicit criteria on how to become a beneficiary. So you need to
attend a public school. So it's a very clear criteria. It's a very clear message for the student. So it becomes very clear what they have to do in terms of adjusting their behavior to be able maybe to benefit from this law. But it's also a context of much higher costs because there is Brazil, there's a system of high school segregation, and the gap in average between public and private schools are also substantial. So when you leave up the private system to the public system, you might also face much higher costs than, for example, when you're moving schools across the system in Texas. That's the public system in Texas. So it's a context that I think it's of much both higher returns and higher costs. So I think it's not, in principle, it's not super clear whether, how we would expect the result to be, if we expect larger or lower results than what has been found in the literature. A second thing that I also can do in this paper is to try to look deeper at the effects, like school heterogeneity and effects at the school system as a whole. More in this flavor of the general equilibrium effects that follow up from this strategic choice. And finally, something that I wanted to mention is that both my paper and these two papers, they don't only contribute to the affirmative action literature and to this literature of strategic behavior, but they contribute to a much broader setting of admission policies in not only in higher education, but in many other levels of education, because in many, many settings, institutions use a measure of internal grading for or ranking as part of their admission policies. For example, here in Spain, in Germany, in Chile, in Romania, many countries, one part of your grade to access higher education comes from how you perform within your school. So if how you perform within your school is important, then you will have incentives to maybe trade down and go to a worse school. So I think it's important for us to know how people strategize and how they can choose a school strategically so you can better design admission policies as a whole. So Ursula, can I ask a question? Of course. So that's very interesting because not only there's this issue of whether people strategize, but also if it does make sense right in this context, because as you said, if you move from a private school to a public school, presumably you get access to the quota, but at the same time you get worse education, right? So even from the point of view of doing well on the entrance exam, it's not obvious if that helps, right? Because you could perform worse in the exam, even though we're within the quota, we end up with a worse grade. So my question is whether you can speak to that. I guess you could in principle. We're still starting the presentation, but to have a kind of a precise measure of whether that makes sense for an individual to move to a public school to get into university, in terms of increasing the probability of getting into university at all, right? True. Yeah, I'm answering this in a reduced form setting. So I'm gonna answer whether the overall effect, whether they do strategize and more or less who is strategizing. And right. What I will show you is that the ones that actually do are the ones who are on the margin of choosing between public and private schools. The ones that move are not the top students from private schools, not the ones that attend the best but private schools in the system, not the richest, right. Are the ones that are in the poorest and the lower quality private schools. That are not that much better than public. They are still better. They still trade down. They still move to worse schools. But I mean, when there were some people worried at first when the government introduced this law that, well, students from rich families are going to move just to be able to enroll in medicine. But in the end, the ones that move are probably the families that were making an extra effort to keep their kids at private school. Well, but then now the margin, that, right? Yes, those are the ones that, I mean. But it's interesting in any case. I mean, it's interesting to think about, even if you didn't do, it's kind of a suggestion, to kind of have a measure of
what's the counterfactual probability of if they didn't move, what would be the probability of them to get into the university, right? So see if they can increase this probability, or maybe they decrease. It's a bad move, right? That's true. Yeah. Also, deixa eu fazer só uma observação curta. Dado que é um requisito que o aluno tenha feito toda a educação pré-universitária em instituições públicas, o comportamento estratégico tem que ser da família e não do aluno, né? Porque essa decisão tem que ser tomada muito cedo, de botar o aluno na escola pública, não? É só ele tem que fazer um ensino médio em escola pública. É ainda que eu queria fazer. Ainda bastante jovem, ele vai ter que tomar essa decisão, que no fundo vai ser um comportamento estratégico da família. Isso de um lado. E do outro lado, eu estou curioso para ver como você vai lidar com os múltiplos outros fatores que vêm induzindo a migração de muitos alunos para a escola pública. Vamos chegar lá na identificação. Ah, tá. Mas sim. Claro. Não, só falando que sim, que é uma escolha da família, né? Isso é normalmente sim, né? Escolha de escola, pelo menos até esse nível, faz sentido que seja. Úrsula, só uma pergunta que eu tenho, tem a ver até com a do Rogério. Ele precisa fazer do primeiro até o terceiro colegial no público. Ele não pode, por exemplo, ir do segundo colegial, se ele cursar o terceiro, ele não está elegível para política. Não. Na lei de cotas nacional, tem que fazer o ensino médio completo. Isso é exatamente uma das coisas que eu vou explorar na estratégia de identificação. Tá. Úrsula, deixa eu aproveitar que tem essa pausa e perguntar duas coisas. Primeiro, quando você diz comportamento estratégico aqui, é uma questão de antecipação ou é um comportamento estratégico no sentido de que ele está reagindo, está pensando em relação aos pares, né? No sentido mais de teoria dos jogos mesmo. E a segunda questão, que talvez é mais relacionada ao que foi discutido aqui, é em que medida tem um mecanismo via ambição desses alunos, né? Porque eu lembro, muito tempo atrás, na tese de mestrado do Bruno Ferro, que a gente tentou até tirar um paper dela, e o paper até circulou bastante, e ali o nosso objetivo era testar o impacto das cotas sobre os incentivos, né, para os alunos no ensino médio, e a gente olhava a nota como uma medida de esforço. E parece que, de fato, havia um relaxamento ali daquele esforço. E eu fico imaginando, mas para um tipo de coisa que a gente estava analisando, mas o nosso ponto de partida era justamente tentar entender se, por exemplo, um garoto com mais dificuldade, com background mais... mais fragilizado, que poderia achar um curso que não era factível, se agora esse curso passa a ser factível, o impacto sobre o esforço pode ser distinto, né? Então, acho que tem uma coisa aí de ambição e como que o aluno vê um novo conjunto de possibilidades ali factíveis que pode interferir nessa escolha. Onde eu acho que a escolha da escola é um elemento, né, dos incentivos ali, de manifestação desses incentivos, né? Então, entender como é que você pensou sobre isso. Quando eu estou aqui falando de escolha estratégica, o que eu falo é que é uma escolha que tem esse objetivo de para que depois o aluno se beneficie dessa lei, né? Uma escolha induzida pela política. É a política que está empurrando essa escolha, não é uma escolha de escola usual, né? Que normalmente se faria. Então, o contexto é mais oportunista, isso. Né? Porque estratégica, quando você falou estratégica, eu estava imaginando que você ia estar fazendo... Não, eu posso... Sobre o comportamento dos não, demais. Não, é oportunista, só que às vezes posso chamar disso. Na questão da raça, quando a gente fala oportunista, não é muito bom. É mais fácil falar que é estratégico do que é oportunista. Né? A coisa de antecipação, tá bom. Falar que estratégica em termos de... Correto, tá bom, beleza. Não sei, mas mas o outro paper do Texas, eles usam mais opportunistic behavior mesmo. Acho que... E a outra pergunta sobre a questão
O jeito que eu penso isso é que essa é a primeira escolha, né? Eu acho que depois realmente entra a questão de como vai acumular capital humano, né? Mas se eu pensar Mas estar relacionado, escolha, eu estava imaginando, né? Imaginando assim, alguém que sabe que não vai entrar em medicina. Pensa assim, um aluno bastante bom e que sabe que não entra em medicina se não for pela cota. E aí ele vai fazer, sei lá, enfermagem. Tá certo? Agora, com cota, medicina agora passa a ser um alvo factível. E aí você pode, né, jogar esse jogo, sei lá, de uma maneira mais... a tirar proveito dessa história, né? Acho que é mais ou menos por aí que eu estava talvez imaginando. Fale de quem vai mudar, né? O perfil dos alunos que vai mudar. Isso. A forma como eu identifico isso é mais na exposição realmente da localidade, né? Mas o que eu acho que eu encontro aqui é um lower bound, porque realmente eu uso todo mundo, mas a parte das pessoas que realmente vão ter incentivos para fazer essa escolha estratégica é um subset de todo mundo. Está no entorno. Tá ali. Perfeito. Beleza. Mas eu acho que sim, que acho que vai dar para conversar um pouco mais sobre isso um pouco mais tarde. Aqui, switching back. I think I don't need to go into the institutional context with you, but just saying that Brazil is highly unequal and one of the, not roots, but still like maybe roots today of this inequality is exactly the school system. So Brazil spends as much as Italy and Spain, for instance, in higher education per capita per student, but it spends much less in primary and secondary higher education. And then it creates the system that we already know of much at the average, much lower quality primary and secondary schools and high quality public universities that are then occupied disproportionately by these private school students. And then, the first affirmative action initiatives in higher education started as early as 23 with the State University of Rio and the State University of Bahia. And then institutions started adopting affirmative action, but until 2013, those were choices of specific institutions that adopted affirmative action in various ways to different groups until 2012, when the Congress approved this quota law that again established that this 50% of vacancies per major have to be allocated for public school students with a percentage among this a sub quota destined to non-white and to low-income students. One thing that is interesting is that at this point in August, most institutions already had sent their calls for admissions and they had to retract them and then redo them to incorporate this affirmative action. So this exact timing of the approval was not, apparently not anticipated by institutions nor students. And this is a graph that shows, so each circle is one federal higher education institution. And in the y-axis, it shows the level of quotas for public school students in a pre-period in 2012 for before the adoption of the national law. And in the y-axis, it's just a quality index. But what I want to show here is that in 2012, before the national law, various institutions already had 50%, institutions of different quality, and also different institutions had zero for quotas for public school students. So there was a lot of variation among the institutions, and then they all had to adapt and adjust to this 50% established by the law. So the average level of quotas in 2012, before the national law, was 21%, just averaging out all the institutions, but there was a lot of heterogeneity among institutions, also among programs. So this is for you to see how it actually changed. May I ask a question? Yes. In the previous graph, so these quotas were related to
proportion of students in public schools or to other criteria like race? These ones are just for public school students. The ones that I plot here are quotas for public school students. There were some institutions that had quotas just for race, like University of Brasília, but most had some public school criteria. I think that that's the most common criteria in Brazil. This is, so the blue line plots the average enrollments of public school students by program in 2012 before the law. So we can see that there were many programs, many majors that already had more than 50% of public school students, but there were many majors that had less than 50%. But then in 2016, when the law was completely implemented, then the distribution shifts to the right, and then there is this peak. So what it means is that it's not that this law didn't change things, it did. And it really increases, it really changes the profile of public higher education in Brazil. So it really changes incentives in different ways. Ursula, perhaps an interesting graph would be to have this kind of graph by a measure of the quality of the federal institutions, of the federal universities. So that, you know, like, what is the proportion of public school students in medicine at USP, you know, like, so that's what I have in mind. Yeah, no, yeah, that's true. That would be interesting. I wrote it down, thanks. Okay. So. I think it might be interesting to also look at, because there are some programs where I think at least where, for example, in medicine, it's important to get in, and then maybe the grades don't matter so much. Whereas the other programs, so you get in, but then you have to be really good to get a good job. I don't know if that's the case, but I think that distinction might be interesting as well. So then you have the incentives of, you know, switching to public school and then getting in. And then it, depending on the program, it may matter more or less whether, you know, you do well or not. And coming from a private school, you maybe likely to do better things like that. Yeah, but I think this makes a lot of sense, but right now we are trying to understand how a student in ninth grade is exposed to this law. So at ninth grade, we might not know if we want to study medicine or something else, right? And I think this is one of the challenges of, like, in that other first paper, I look at how the quota law affected enrollments and how it the way the quota affects enrollments in higher education is very differently depending on whether it is for medicine or for a much lower ranked course major. But now in this specific situation, I'm looking at how students much earlier on are exposed to this law. So they are not going to be exposed exactly to what changes in a certain major, but more to what changes at the aggregate level in some way. But yeah, but I think you need time to you know, to take advantage of the school as well. But I agree, ninth grade is very early to know what you're going to do. So maybe some people do, and that's one that when you try to look at this earlier on effects of a reform that happened in higher education, all these questions come up. Right? How these students, this is one of the challenges of looking at effects of affirmative action earlier on. Because the students in ninth grade, or they are not yet matched neither to an institution nor to a major. So how are they going to be exposed, right? Só uma observação, como você está vendo, essa discussão está sendo bastante intensa. E dado isso, acho que você deveria ter direito a, digamos, a 10 ou 15 minutos a mais e ser avisada disso desde agora. Não sei o que o Timo acha, porque é importante que ela saiba antes para poder planejar melhor tá a distribuição do tempo. Tá bom. Yeah, I mean, yeah, I have presented this
once in 8 minutes. So, yeah, so I guess I can do it as quick as possible. So, the time I had to present in 8 minutes was 3 slides. So, like now I'm gonna get into more the methodology, but I use the census of basic education from 2008 to 2017. So it is administrative data that contains information on the universe of students in basic education. So we observe all students in Brazil. I select the cohort of 9th graders, so individuals that are enrolled in the final year of primary education, so from years 2008 to 2015. So why? Because, as I said, they need to attend 10th to 12th grade high school in a public school, so it's exactly this transition that matters for students to be eligible for quotas at higher education. I have their individual ID, so I'm able to link their information with the next census, so I can follow students, I can know whether they move schools or not, and more important, whether they can move systems from public to private, or private to public. I also observe how each institution, how each federal higher education institution is exposed to the national law. So I know the precise level of quotas for public school students before, and I construct this measure of exposure, which I call TREAT at University U and microregion M, which is equal to 2 times 50% minus this Q at 2012. So this is the level of quotas at an institution before the law. So if an institution already had 50% of quotas before the law, this will be zero, and the institution is the measure of TREAT zero. If the institution had zero quotas before the law, then it will have the TREAT will be one, and the institution will be fully treated. So this is a measure by institution, okay? But as I said, here we're thinking about students in 9th grade. So in 9th grade, students are not matched yet with any institution. So in principle, they can attend any institution in Brazil. So one thing that I do is that I look at students that reside, that live in one of the 50 microregions in Brazil where there is at least one federal university. So those regions comprise 45% of the population in Brazil. And also something that you already know, as we are familiar with the context, but location of residence is one of the most important determinants of higher education attendance. So looking at the census of 2010, 86% of undergraduate enrollees attend higher education in the same municipality where they resided before. So movement to attend college is very low. This is one important thing. What I do is I define treatment by the university, and then I aggregate treatment of all the universities at the same microregion. So I create a measure of exposure at the microregion level, in which the treatment by the institution U of microregion M is just weighted by the size of the institution, okay? And then as a next step, I use students' flows before the reform to see how students are exposed to the different local markets. So in essence, what I do is that I create this measure that I here call TREAT2, in which I attribute another weight that I call theta M. So theta, I go to the census of 2010, which is pre-reform. And in the census, I see the percentage of students that lived in that microregion and before college and do so during college. So then if an institution, a student in 9th grade
a student from a certain microregion. So there is this weight that is the flow of students that still stay in the microregion for higher education. But I also allow students to be exposed to treatment in all of the other microregions of Brazil. And I observe the flows of students that have of that microregion that have moved to attend college in other regions of Brazil. So my baseline treatment exposure variable allows for this to happen. But in essence, because of this, because in Brazil, higher education is very localized, in the end, those two measures are very similar, even if I use pre-flows, because I think it's conceptually better in some sense. This doesn't change anything practically. For example, this is because I think in Belo Horizonte, this is because where I'm from, 99% of individuals that attend a federal higher education do so in Belo Horizonte. So this is almost like an exercise to show that this is not different than just attribute that just thinking that a student in ninth grade is affected by the changes in admissions that happen in the institutions in their area of residence. But I can show this. Ou só um esclarecimento. A variável size diz respeito ao tamanho da instituição. Isso. Mas não há aí qualquer consideração da relação entre o tamanho da instituição e o tamanho, digamos, da região que ela atende, em termos de população na faixa etária relevante. Não. Estou dizendo assim, a Universidade Federal de Campina Grande atende uma região muito menor do que a Universidade Federal de São Carlos, por exemplo. Tá certo? A Universidade Federal do Rio de Janeiro. Isso a gente veria nessa medida de flow aqui embaixo, né? Tá por bom. Exemplo, ou poderia ser flow, poderia ser distância, então... Tá bom. Não, era só um esclarecimento. Não, não está aqui, ela deveria estar tá aqui, né? Se está capturando, porque, por exemplo, a Universidade de São Carlos ou... não sei, a Federal do Rio vai atrair mais estudantes de outras regiões do Brasil. Então, isso está incorporado nessa medida de flow. Se um estudante de Belo Horizonte se mudou para o Rio de Janeiro para fazer graduação, ele vai ter um peso, a mudança da UFRJ vai ter um peso nessa medida ali. Então, está aqui, mas é muito pequeno isso, assim. Quando eu testo os dois, né, e realmente, assim, no Brasil faz muito pouca diferença. Mesmo com o SISU, ainda é muito localizado. Perfect. E aqui, this is just the distribution of all the microregions where there is a federal university. And this is, so treatment is heterogeneous, it varies substantially. And I mean, I think it's just to have an idea of how it looks. Okay. So, what I'm going to show you first are event study graphs. And so this is why, this is the outcome for the student I that is in ninth grade at microregion M that goes to school S at time or cohort T. The treat is this measure that I just defined, which is this measure of exposure of an individual in ninth grade to this QL reform, depending on this location of residence and how students in that region are exposed. So I interact this treatment with year. So these betas 28 to 2010 are pre-periods that will test sort of parallel trends. And this treatment from 2012 to beta 2012 to 2015 are treatment. They're going to measure the effect of the policy. I have individual time varying controls. I have microregion time varying controls, such as the GDP, expenditure in education in the microregion level, and some other controls. I have school fixed effect. So I'm comparing cohorts of students of the same private school
that because of the year they are in ninth grade, they are exposed or not to this reform. And I have time fixed effects, okay? Yeah. As I said, this beat is 2012 to 2015 are gonna measure the effect of the law. And the identifying assumption here is that the dynamics in the outcome between treated and control units, they would have been parallel in absence of treatment. So in absence of treatment, I expect this flows from private to public schools, this school movement to change in a parallel way between treated and control units. And importantly, I have a school fixed effect. So anything that is time invariant at the school or the microregion, the local level is being absorbed. So I'm literally comparing cohorts of students at the same school. And I think, let me know if there's something unclear here, but otherwise I can start talking a bit about the results. Só um comentário rápido, tem uma coisa um pouco, não é um diff-in-diff clássico, porque você tem um efeito fixo de escola que é menor do que a variação do tratamento, que é no nível do município, do micro-região, né? Então, eu estava pensando, talvez você esteja sendo excessivamente conservadora. Por exemplo, pode ser que seja uma escola em que tenha, dentro dessa escola, tem um componente, por exemplo, de todos os alunos da turma descobrirem essa jogada. E aí, então, pode ter uma parte do Alpha S que é a sua história. Né? Que está tendo um efeito estratégico pelo Alpha, e que está sendo puxado pelo Alpha S, porque o Alpha S está pegando um pouco disso. Essa é só uma observação pequena. Né? É, ó. Está mais conservadora do que precisaria ser. Essa primeira coluna é o efeito controlando só pela, que é então 6 pontos percentuais. Quando eu controlo pela escola, cai um pouquinho, 5.4. Porque um pouquinho 4. De efeito ali a mais. É. É. Interessante. Não é muita coisa, mas eu tento sempre também, pra, just in case. What this graph shows us. So if we see these years, these betas from 2008 to 2010 are pre-periods. So the coefficients of the pre-periods are close to zero in magnitude and insignificant. And they show that in pre-periods, this changes between treated and control units were happening in a parallel fashion, in a parallel way. But then when the treatment hits, the first cohort that is affected by the treatment is the cohort of 2012. So those are the students that were in ninth grade in 2012. So when they were in ninth grade, they received the shock. So they received the information that now federal higher education institutions will have quotas, but they have only a few months to adjust. It's like the end of the year, they have to quickly decide whether they want to change schools or not. But I already see an effect of 2.6 percentage points for the cohort of 2012, which is a 16% effect based on the baseline movement, which is around 15%. And this effect increases and it increases to 4.3 percentage points in 2013 and it reaches almost 43% in 2014. So there is a substantial increase in this movement from private to public schools following the introduction of the law. And just that this aggregate move, I can just show the table, like the aggregate of all the years with my preferred specification is 4.5 percentage points from or 29%. And also this red line plots movements from public to private the other way around. And here I see no effect, but also because the baseline value is very small, there's just like 2% of students that move from public to private in this transition. So the effect
comes from this. Só um esclarecimento. É, ao mesmo tempo que o governo estava fazendo isso, ele estava desenvolvendo o ProUni, não sei exatamente o timing. É. E o ProUni facilitava a entrada em instituições privadas. Não é? A questão é que, para o ProUni também havia requisito de toda a educação média ser em instituições públicas, ou não? Entendeu? Que é um efeito no sentido contrário, né? Que eu me recorde, o ProUni tem um requisito de renda, né? Que é... Pois é, mas não de ter feito o curso médio. Eu acho que não, senão... Acho que é só de renda o requisito. Eu acho que é só de renda. Mas vou checar. É, mas que eu me recordo é de renda, que é 1,5 salários mínimos. Mas que isso aí pode afetar a escolha de alguma maneira, né? Eu não sei exatamente o timing do ProUni, quando ele foi criado. A questão que eu, assim, que parece que é que a forma como a lei de cotas é introduzida cria um padrão de variação que é bastante único, né? Porque ele depende do nível de cotas e aqui no Brasil inteiro. Então, é esse padrão de variação que é bastante heterogêneo que está determinando a minha identificação aqui. E como esse padrão ele é tão específico, porque ele considera as cotas, os níveis diferentes em todo o Brasil, esse padrão é o que identifica. Mas, assim, eu faço vários outros testes, mas eu vou checar isso direitinho. O ProUni, eu acho que ele começou antes, em 2008 ou 2009, mas eu não sei se teve uma mudança, mas que eu me recorde, ele é em relação à renda. Úrsula, só uma pergunta, eu posso ter perdido alguma coisa, mas esse período de 2012, 2015, enfim, se eu não estou enganado, o país começa a ter um problema de crescimento, renda começa a baixar, desemprego aumentar e tal. É uma história também de renda, né? Você estava falando que o pessoal que muda de privado para público é um pessoal que está ali na margem de que consegue pagar aquela escola privada para os filhos, né? Isso é uma decisão familiar e tal. Você chega a dar uma olhada, fazer uma estratificação por renda, enfim, controlar pela renda da família, alguma coisa assim, e se isso influencia? Eu controlo pela renda do município, né? O PIB do município, o value-added do município, os gastos em educação do município. Tem efeitos fixos de tempo, né? Que capta essa crise generalizada no Brasil ao longo do tempo, isso está no efeito fixo. A questão, então, vários disso é controlado. Realmente, eu acho que a questão aqui é esse padrão, né? Para que isso seja um problema, teria que acontecer que determinado choque teria que acontecer no mesmo padrão que a lei de cotas é adotada. A variação da lei de cotas teria que estar correlacionada com choques econômicos numa forma específica para que isso explicasse esse efeito, né? Eu tento, sim, assim, fazer esse controle. Também tem alguns mais que eu faço que eu vou mostrar aqui também. Obrigado. This is heterogeneity by ethnicity. So, the quotas are for public school students, but as I said, there are sub-quotas that are also destined to non-white separately. So as expected, this movement is higher for Black, Indigenous, and mixed individuals. So it's around 7 percentage points for the non-whites, and it's around 3 percentage points for whites. Como é que você lida com incentivo a se declarar non-white ou white? Aqui, eu não faço nada sobre isso. Isso é uma outra pergunta que é um outro paper.
Só para esclarecer essa informação das pessoas no ninth grade, right? Isso. É no censo escolar. É a declaração que elas dão no censo. Quer dizer, bem antes de se pensar em entrar. Bem antes. Quando eu olho essa pergunta quando eu olho essa declaração racial estratégica, eu olho uma coisa, eu olho a diferença lá no SISU, quando ela vai aplicar e tem que falar com o que ela declara antes no Enem. Então, imagino que aqui no ninth grade ela ainda não... Mais ou menos, que é bem antes, só respondendo ao Gustavo, bem antes, mais ou menos, porque a ideia do paper é que as pessoas no nono já estão pensando. Já tá pensando isso. Mas é porque aqui, essa decisão elas têm que fazer aqui, né? Elas têm que mudar de escola aqui. E a questão de declarar a raça não precisa, né? Ela, na verdade, a única declaração de raça que importa para entrar na educação superior é a que ela faz na hora do SISU. Todas as declarações raciais anteriores são irrelevantes e não são, né, não importam. Úrsula, outra pergunta motivada por esse fato que você mostrou, quer dizer, uma coisa você falou que não é surpreendente, eu acho que não é surpreendente também porque a gente sabe que alunos de minorias vão estar também em escolas, aquele efeito marginal que você falou, né, no início, né? Alunos negros vão tender a estar em escolas privadas de qualidade mais próxima da escola pública, então vão estar mais marginais. Mas sim, seria interessante tentar estudar esse assunto mais profundamente para tentar ver se existe evidência de que existe algum efeito de awareness, de cotas, por exemplo, né? De que... Será que um aluno negro com a mesma renda de um aluno branco, com as mesmas outras características demográficas de um aluno branco, ele está prestando mais atenção na cota de escola pública do que um aluno branco? Isso é interessante, né? Porque é uma outra cota, é uma outra margem, mas aí talvez tenha algum tipo de enfim, é possível que tenha uma awareness geral, né? De que a pessoa está prestando mais atenção em cotas, como é que é a legislação, etc., do que um aluno branco. Com certeza, né? Porque as cotas, uma grande parte das cotas para a escola pública, elas têm um conteúdo racial, né? Na verdade. Sim. Exatamente. É um assunto que tem uma carga pergunta... racial importante, né? Muito. Mesmo quando a cota não é racial, as pessoas nem tendem a misturar as coisas, né? Então, interessante ver se existe. Então, é sim. É, o maior problema nesse sentido é a questão de dados mesmo, assim. Não tem dado de renda direto. Né? Muito pouco, né? O censo escolar que tem dados universais só pergunta sexo, raça, sim, idade, né? Aí teria que, às vezes, um pouco, tentei olhar um pouco do Saeb para tentar olhar a nota, mas ao mesmo tempo o Saeb para a escola privada já reduz muito o sample, aí já... É difícil já controlar para... Um pouco, Então, ainda mas talvez não... controlando para a escola, né? Talvez controlando para a escola já seja alguma coisa. Pode ser. Então, o problem effect é a diferença de escola, né? Escolas privadas boas versus escolas privadas ruins. Né? O ideal seria você ter uma mesma tabela com escolas privadas ruins. Né? Esse mesmo trabalho, a mesma comparação que você fez para escolas privadas da mesma faixa de qualidade. Sim. Assim. Você deve ter uma coisa perguntar antes, até em relação às bases de dados que você não conseguiu obter ainda, me lembro que você me falou uma vez que, como estava fechada a sala de sigilo, o que você espera pegar lá que adicionaria? Por exemplo, as notas, que eu fico pensando no desempenho, né, dos alunos do ensino médio, né? Esse tipo de informação estaria disponível? Na sala de sigilo você pode linkar tudo, basicamente, que existe no Brasil, né? Então, sim, você pode linkar com o Saeb, você pode linkar com o Enem no futuro, com se esses alunos entram na graduação, né, depois, mas tem um custo muito grande, né, que realmente no meio da pandemia tem sido muito difícil estar falando com o time até agora. E ainda não
não está claro exatamente o que ainda vai ser adicionado nesse artigo específico, porque tem já uma história. E colocar dados da sala segura é uma coisa que depois complica em vários aspectos. É muito bom, mas também é difícil. Por enquanto está só com os dados públicos, então... Mas eu já coloquei alguma coisa, já tentei alguma coisa, mas tá mais difícil dessa vez. Vamos ver quando... And here, I look at results at heterogeneity by school, as I was saying. So I think this table is very important for us to understand better who are the students that are moving, because, for example, panel A shows results by school socioeconomic status. So if you see the top quartile of socioeconomic status, the richest schools, so there is no movement as expected, right? But all the movement comes from schools in the bottom quartiles, in the bottom part of the distribution, socioeconomic distribution of schools. Panel B, I do heterogeneity, so I compute a predicted probability of future higher education attendance, federal higher education attendance. So for this, I use data from INEPI, for example. I go to, it's a pre-period cohort. I can use these students in the pre-period and compute by school what's the likelihood that a student from that school will end up in a federal institution. So if the probability is higher than 5%, which is high probability because federal higher education attendance is very competitive, the movement is very low. If the probability is low, so all the movement basically comes from these schools of low probability of higher education attendance. Panel C is by school social school performance at ending exam. National exam. So it's a Desculpa interromper. Esse B, a estatística é para escolas, é no nível da escola? Nível da escola. Uhum. Certo. Tudo aqui é nível da escola. O C é o Enem escola de uma coorte anterior, antes da reforma, então o movimento também vem de... das mais, né, é maior nas escolas que estão below ali the median de performance. Só o painel D, que é, aqui eu computo uma measure de school segregation, do nível da micro-region, começa a misturar. So what is interesting here is that all the effect comes from microregions that are below the median of the segregation level. So it comes from the microregions where inequality is lower. So the system, the public and private systems are less unequal. So there's a lower gap between public and private systems. So what I think the tale here is that the movement comes from individuals that have a lower cost of moving to a public school. Okay? Ursa, como você interpreta seu último? Eu entendi como você passa desse resultado da desigualdade para essa tua última conclusão, direito? Eu fiquei confuso aqui. Porque a desigualdade diz respeito à variação, né? Mas não necessariamente, mas parece que você fez um argumento sobre nível. Aqui eu calculo uma medida de segregação do sistema escolar, que usa na literatura de segregação, que é o Duncan Index, e o que mostra, o que está mostrando aqui é que o movimento, né, onde há esse movimento, são nos sistemas de ensino que são menos segregados, aqui no nível do high school. Entendi. Tá, a segregação é medida, né, entre as escolas. Segregação onde... da escolar, tá certo. Isso. Não, beleza. Entendi. Obrigado. Ok.
que é uma medida de desigualdade entre as escolas, né? A ideia é que o degrau seria menor para você trocar de escola. Isso. Que é o gap entre sistema privado e público é menor. What if there are other time varying confounders at the micro region level? So, for example, if we can still think that there are other, for example, I think Guilherme was saying of other shocks that might be happening at the micro region level, and that not in the pre-periods, but in the actual periods where the reform is taking place. So what I can do here and what I do is I augment this model through a triple differences and differences or a triple event study. So instead of only comparing treatment and control before and after, I also compare students that are moving from the 9th to 10th grade, the ones that can benefit from the law, with the students that are moving from 10th to 11th grade. And even if they move, they can not benefit from the law because you need to move exactly between 9th and 10th grade. So I just include this triple interaction term where this dummy for 9th grade is 1 if the guy is moving from 9th to 10th grade and 0 if he's moving from 10th to 11th. I do this as a robustness check. And it's just to say that the pattern of moving is very similar. The coefficients are very similar as well, although they are maybe only a little bit small in the triple difference framework. So the DND is 4.5 percentage points and the triple differences is around 4 percentage points in aggregate. But these results are still very robust. And here I also conduct different robustness tests. There are no effects on persistence, on dropout or repetition. I do a lot of different robustness checks with the way I define treatment. And Timo, how much time do I have? Until 1:05 with the 15 minutes. So roughly, I mean, it's not, you know. No, yeah, I don't plan to extend too much anyway. No, just to, but this is, I just wanted to say that. We'll be fine. Yeah, no, that this is, in some sense, the way I define treatment is a conservative way. If I actually try to define treatment, taking into account this differences by major level between the, like, how the policy is implemented and how actual composition of each major was at the institution, I actually get much larger estimates. I also do a robustness check in which I drop micro regions where there were recent pre-period changes in affirmative action policy. So there was some action in the pre-periods. And here I don't know if it was Gustavo or Bruno Ferman that told me this when I presented in SBA, that I should drop changes in state universities and drop changes also, changes that happened in pre-periods. And I can't do that. So for example, I drop all changes that happened in 2012, all changes that happened in 2011 and 2012. I can go up to dropping all changes that happened in all period 2016, 2012. So my number of observations decreased substantially, but my point estimates always increase. So maybe I think the most, if you can think, I think the most maybe transparent identification strategy maybe would be of the column 8, and the point estimate is much larger. So I think, I was thinking about maybe instead of dropping the micro regions where there were quotas before the treatment, before 2012, maybe it would be good to subtract the quota
in this federal universities, because there were some that were not like 50%, right? So in some states, in some federal universities, the quota is like 25% or 30%. So maybe an alternative would be to construct your treatment measure based on the difference between the new quota and the previous quota. See what I mean? Yeah, but this is what I do. Oh, this is what I do. You do. Sorry. Exactly. Okay. Yeah, this okay, is sorry. My identification strategy. Exploits exactly this difference between what happens in the national and what they had before. What it had. So the way my cohorts, they are affected by the treatment, even if the institution had a quota before, the intensity changes with the national law. What could be happening, for example, is that in 2012, the University of Mato Grosso do Sul changed their quotas, and that happened. So 1 year before. So what might be happening, what I'm worried here is that changes that in Mato Grosso do Sul in later years were due to this change in 2012 in a pre-period and not the change of the national law. But again, I dropped this to see if this is causing a problem, but the important thing of my identification strategy is the pattern. The way it works is the national pattern. So that's why changes in specific institutions in pre-periods shouldn't matter. And then, but I mean, I can show that they don't. An important thing here is that this results, my baseline results, everything shows that they are a lower bound. So results might be from 4 percentage points until 8, up to 8 percentage points with different alternatives. And as I was also saying, here I look at all the students of the municipality, but probably not all the students have both motive and opportunity to strategize, and this is just the reduced form. Okay, and now the students are moving, but are they actually trading down? They are moving towards schools, or they are just moving to a public school, but that is similar to the school they would have attended anyway, but now that's public. So to answer this, I run a similar reduced form model, but now I use as an outcome, the outcome of the school of destiny. So the measure of quality or of socioeconomic index of the school in high school, the school the student moved to. A pre-period measure of quality or socioeconomic index. So I do this in a reduced form framework. But the reduced form estimate will measure how school quality or school socioeconomic index varies for all private school students. And many private school students stay in the same school. So I also measure this with an IV framework in which I do the following regression, which I regress this school of destiny outcome on a dummy that takes value 1 if the student moves to a public school or 0 otherwise. And then I use the quota treatment as an instrument for moving from a private to a public school. And the idea here is just to have an idea of the effect on compliers. So the ones that are actually being pushed to public school due to the reform. Okay? I don't know if this is clear, but let me know. So column 1 is just the first stage, which is just the effect that I just showed. So being treated, increases movements from private to public school by 4.6 percentage points due to the sample that I did, the sample selection, but it's the same as my baseline results. Column 2 is the reduced form
And this INSE is the socioeconomic value, the socioeconomic variable for school, the school socioeconomic status. So what this coefficient tells me is that private school students that are exposed to the quota law, they end up on average in a school that is 0.5 standard deviation poorer in terms of socioeconomic status than their counterparts that are not exposed to the quota law, okay? But now in column three, is the IV framework, the instrumented one. What it shows is that moving to a public school induced by QL, so now de facto compliers, the ones that are pushed to by this reform. So moving to a public school induced by the quota law decreases the mover's school socioeconomic status by 1.1 standard deviation. And this is just the OLS result. And in panel, in the second panel, it's the same approach, but instead of school socioeconomic status is school grade, the measure of school quality. And it shows that moving to a public school induced by QL decreases mover's school socioeconomic status by 0.74 standard deviation. So taking together what this shows is that students are trading down. They, even though if they come from the worst private schools, they are when they move to the public system, on average, they trade down. They are not moving to similar schools, but they are moving to worse. So they are likely taking a costly decision, like in face of what we know from the school quality literature, the value-added literature, the importance of schools, students are trading down. Ursula, two things came to my mind here. One is, to what extent do you think that the cost of the private schools will change this decision? And the second one is, I'm starting to think about the magnitude that you are recovering here. Do you have an assessment about how reliable and any intuition about the magnitude that you are estimating here? Because they seem to me a bit too high if you think about the kind of decision that we're facing here, right? It seems to me implausibly high, but I'd love to hear your perspective on this. What you mean, it's the size of the movement or the size? Yeah, the size of the change of the induced movement to the public. You mean this IV coefficients of? Sorry, no, I was referring to the overall result on the 4 percentage point. So the average movement is 15%. 4.5 percentage point is around a 29% increase. Right. Yeah. I don't think it's a bit too high, because if you think about all of the possible determinants, you know, that will affect this kind of change, I wonder to what extent, you know, the ability to get into college and take benefits of the quota would affect at that extent, right? The thing is, what I think is going, it's like that public school is becoming more valuable. In this. And these people, I think when in terms of number of people, I usually get asked, oh yeah, how can the public system absorb all these people? But in terms of number of people, it's not all these people. I was trying to do a math, it's around 20,000 people. And the public system has 800,000 people. So it's just, it increases by like 2%, the public system. And for the private system, it looks like a big movement, but
results go in line, because let me show you what happens to the private system. So I think the final like part of what I wanted to show is how it impacts the high school system. What I do here is I run the same analysis, but now at the school level. And so now I construct a panel at the school level containing all institutions that offer high school in the pre-period. And I analyze how, so it's just a very same, the same model, but at the school level. And now I use as the first outcome whether it leads to school closure or inactivity, so the extensive margin. And as a second outcome, the number of students in ninth grade, which is the intensive margin, the schools that stay open, whether they decrease or increase. And I mean, I think for the private school system, the effect seems large, but what I see is an effect on private school closure or inactivity. So it increases the share of private schools that become either inactive or closed. And from the ones that stay open, it also decreases the size of 10th grade on those schools. I tried to look at prices, but there's no price data I couldn't find. And this is quite compelling. I was looking for something like this, because I think this illustrates how distortionary is this kind of policy for this kind of decision, right? But schools are closing. I think it's really dramatic. Yeah. And I mean, to look at this type of questions in a reduced form approach is always limited, because we can see part of the story, but we cannot in the end know like the whole extent of the effect in a gender equilibrium fashion. So it's interesting, because some people tell me, oh, but this effect is small. Some people say, oh, but this effect is large. It depends on how you look at it. But when you look at the effects on the private school system, I think the effects are indeed large, because it's not only school choice ends up, this change in school choice ends up triggering a much larger effect on the private school system as a whole of some municipalities. That's impressive. Thanks. Yeah, and this is just... And also, just a question. So can you, do you have like the average grades for these private schools that were closed, the average socioeconomic status index as well? Of the schools that are... The private schools that were closed. I mean... What I have is their size here. I mean, it's larger, the effect is larger for the ones that are below median, but it also happens with the ones that are above median. Would you have the data to do this exercise? Would you have yes. I think, like, from what I looked, there was heterogeneity, but not much. I mean, in terms of, but I think I should check this deeper. Yeah. Úrsula, deixa eu só fazer uma observação. Passou um pouco o ponto, mas no, quando você estava falando do IV, você chegou perto de responder aquela minha primeira pergunta, né? Você mostra que as escolas, eles mudam para escolas piores. Aí só falta, então, o link entre como é que a escola pior reflete na nota que você vai tirar para entrar na universidade, né? Então, se você tiver uma medida disso, nem que seja uma medida de back of the envelope calculation, né? Para ter uma ideia de dizer, olha, o aluno está entrando pela cota e, na verdade, ele está piorando a formação dele, mesmo no sentido rasteiro de que nota que ele vai tirar para entrar na universidade, né? Que nota que ele vai tirar no Enem ou no vestibular. Isso é uma pergunta muito interessante. Eu tenho o problema disso é que aí é muito difícil isolar o que é o efeito da escola, né, dessa Sim, mudança claro. De escola, do que é o próprio efeito de human capital da lei de cotas, entendeu? Porque a lei de cotas
eu não, quando eu tenho um efeito per se, né, que é um efeito de aumentar o esforço, de ou diminuir, dependendo. Então, isso eu acho que precisaria de mais estrutura, né, para modelar os changes. Para isso ser, eu acho que o carro-chefe do paper é difícil, de fato. Mas talvez eu ficaria curioso para você ter uma ideia do tamanho. Por exemplo, essa redução de 0,7 por desvios padrões de grade, isso, como é que isso reflete no ranking? Se não tivesse a cota, quanto ele cairia no... Entendeu? Quanto diminuiria a probabilidade dele entrar no universidade pública? Ou o que significa, né, isso? Só para ter uma ideia, assim, eu acho que seria interessante, de repente, na conclusão, uma coisa meio que só uma back of the envelope. Na hora que você comenta sobre esse resultado, né, você pode comentar como é que isso tem um impacto até na... Além da formação do aluno, tem um impacto na chance do aluno entrar na universidade. Teria, né, se não tivesse a cota. Não, com certeza. É, tem muitas perguntas, né, para serem respondidas. Por outro lado, ele vai ter mais recursos. Essa pessoa estava numa escola privada, que ele tinha uma despesa. Então, essa pessoa vai ter mais recursos para pagar um... Para um tutor. Para comprar mais livro, não sei. Também, né? É bom. Eu acho que eu... Como a gente já está bem avançado na hora, eu acho que eu vou deixar a segunda parte da pergunta porque muito, na verdade, é um outro paper. Era uma, né, no início era uma pergunta só, e depois, como era uma forma diferente de responder, acabou virando outro paper. Mas eu acho que eu só vou comentar que assim, economia 101, né? Esse movimento estratégico, ele existe, e ele existe não só na questão da escola, ele existe também na questão de como a pessoa declara a raça. É algo que é muito mais difícil de ver, porque precisa realmente de dados muito específicos, que vê declarações, né, múltiplas de raça e uma mudança num momento preciso, mas é algo que eu estou, na verdade, trabalhando agora. E que é algo diferente, porque até hoje a literatura, até econômica, sempre considera a raça uma coisa fixa, né? Mas a gente, trabalhos mais recentes, tem visto que, na verdade, não, né? Tanto há uma mudança de identidade, mas também pode, essa mudança pode ser estratégica, dependendo dos incentivos que o indivíduo tem. Vou pular só alguns slides. Depois, uma outra oportunidade, eu apresento essa parte, que também é bastante interessante. Mas, concluindo, né, o que esse paper mostra é que existe nessa mudança estratégica, a adoção da lei de cotas aumenta o movimento da escola privada para a pública em mais ou menos 4,5%. Pontos percentuais, ou 29%. O efeito, ele vem de onde a gente espera que ele venha. Ele é maior para pretos pardos indígenas, ele é maior para os estudantes que vêm de escolas de um nível socioeconômico inferior, que tem baixa probabilidade, escolas com baixa probabilidade de conseguir depois entrar na educação federal, de baixa performance, também vem dos sistemas educacionais que são menos segregados, onde o gap entre público e privado é menor. Então, ele vem ali da parte da distribuição que tem menores custos para mudar, que tal, que valoriza, né, que tem menos ganhos por estar na escola privada. Então, aí fica aberta a questão, né, se isso depois é bom ou ruim para eles, né, porque acaba sendo ali, pode ser um alívio para a renda da família, né, pode agora ter esse dinheiro extra, mas ele também está mudando, o aluno está mudando para uma escola pior e também pode ter consequências ali na questão do aprendizado. Mas isso é uma coisa que eu ainda não consigo responder, não sei se será nesse paper. E tem também efeitos no sistema de ensino, né? Tanto na questão do número de escolas que acaba fechando, quanto no tamanho das escolas. E eu acho que eu posso concluir aqui, e qualquer coisa a gente conversa depois sobre a outra questão da raça. Deixa eu fazer uma pergunta que não tem exatamente a ver diretamente com detalhes do paper,
e da sua apresentação, mas é que é uma tentativa de me beneficiar, e a todos, das suas reflexões feitas nesse esforço de pesquisa. Tendo tudo isso em conta, você poderia dar rapidamente a sua visão sobre essa controvérsia acerca de se é melhor cotas raciais ou cotas para alunos de baixa renda? Está me colocando... No... Isso é difícil, muito menos em um minuto. Não, mas, é muito difícil. Mas certamente isso enriqueceu sua capacidade de refletir sobre isso. Eu acho que essa parte da pesquisa em termos de estratégia mostra que, independente do critério, vai haver uma estratégia, mas a questão do critério de escola pública... mesmo, né, existindo esse movimento estratégico, é um critério que aparentemente funciona no caso do Brasil, porque a ideia é que ele valoriza a escola pública e ele é muito fácil de medir. Se fosse um critério, por exemplo, de renda, o que eu tenho escutado, né, dos gestores educacionais é que as pessoas... Se você consegue manipular a escola, manipular a renda, então é uma coisa... As pessoas... Não, a mentira que existe para você comprovar a sua renda parece que é muito alta. Então, escola é uma coisa fácil... pode existir um movimento estratégico, mas é fácil de provar se você estudou numa escola pública ou não. A questão racial é uma questão muito mais polêmica também, né? Mas no Brasil, a cota racial ela é atrelada à cota de escola pública, né? Então, não existe uma cota mais... pelo menos a cota nacional, ela não é puramente racial, né? Então, eu acho que isso é importante porque acaba favorecendo essa questão da polêmica mesmo, né? Quando você atrela a cota racial a uma cota social, acaba sendo politicamente muito mais fácil de que ela seja aceita. Mas tem também, né, sua importância, apesar de que... a minha pesquisa, ela não olha... O que eu olhei no último paper que eu mostrei é que a cota para a escola pública com o critério especificamente racial foi a que mais mudou e a que mais democratizou o ensino, foi a mais efetiva em vários aspectos. Então, parece que para o Brasil ela cumpre seu papel. Mas é uma pergunta muito ampla mesmo. Sem dúvida. Alguma pergunta? Agora também estou falando português. Viu? Começou em inglês, terminou em português. Tinha que ser algum momento. Tem mais uma pergunta? Eu tenho uma pergunta que não é exatamente... É mais uma contextualização disso. Porque você fala que um efeito que esse incentivo tem é de desegregar o sistema educacional, certo? E eu sei que existe uma ideia de que há uma economia política em torno de segregar o sistema de educacional, que faz com que agentes com mais influência pressionem por melhora da qualidade. Como você conhece melhor e mais detalhes a literatura disso e como isso se relacionaria aí? Voltando. Se existe literatura sobre... políticas que diminuem a segregação. Não, tem essa... Eu já vi exemplos, mas só, tipo, abstract e tudo mais, que falando, por exemplo... Só artigos de opinião, por exemplo, falando que, por exemplo, a segregação geográfica do sistema educacional high schools americanas faz com que agentes com pouca influência política tendem a estudar em certas escolas, e aí a pressão política pela melhora da qualidade do ensino é baixa.
e isso tem um impacto negativo na qualidade do ensino. Pensando no efeito reverso de desegregação econômica como possivelmente sendo um canal para melhora da qualidade de ensino, você tem alguma coisa para dizer nesse sentido? Aquele um dos papers que eu falei anteriormente, né, que é o paper da Fernanda e dos coautores, mostra que esse tipo de política, quando tem esse critério de school choice, acaba promovendo isso, né, menor segregação ao nível da escola. É uma coisa que não é muito fácil de olhar nesse caso do Brasil, por causa da falta... Por exemplo, eu observo raça, mas eu não observo de todo mundo, então é muito difícil ver o que está acontecendo nesse nível aqui. Mas em termos, né, pensando na economia política disso, eu acho que sim, né? Isso eu acho que é mais para a literatura de economia política em si, olhar essa parte, mas essa manutenção, né, da segregação ao nível da escola e em geral na sociedade brasileira é o que uma das coisas que leva à perpetuação da desigualdade em outros níveis, né? Então, eu acho que sim, enquanto esse tipo de política também promover essa dessegregação, acho que teria, né? É uma coisa que seria possível olhar, né? Os efeitos de economia política dessa lei já anteriormente, né? Até para a questão de financiamento de escola. Apesar de que no Brasil o financiamento de escola não é tão definido, é mais definido na esfera municipal, né? Não é como nos Estados Unidos, mas há uma conversa, né, entre essas literaturas. Mais uma pergunta? Eu queria tirar uma dúvida. Quando você olha para notas, são notas em quê? A nota na escola, a nota no Enem ou nota em alguma prova padronizada? Eu olho, você está falando na parte da... Nessa parte aqui? Isso, nota da escola, o Enem escola, não é nota do indivíduo. É a performance daquela escola naquele Enem escola. Enem. Né? Ah, entendi. Entendi, obrigada. Eu tenho uma pergunta rápida, Úrsula. Primeiramente, parabéns pelo trabalho, incrível. Obrigada. Queria saber se você olhou alguma coisa de gênero. Não sei se você falou ou não. Se tinha alguma heterogeneidade, enfim, meninas serem mais estratégicas ou não, alguma coisa assim. Não olhei. Mas é interessante. Alguma pergunta a mais? Está gerando muitas perguntas de interesse. Tá? Tá bom. Então, muito obrigado. Vou fechar aqui. Foi muito interessante. Valeu. Tchau, tchau. Obrigada. É mais. Timo! Parabéns. Eu fico nesse link. Não. Outro link. Entra no outro link, eu vou começar com você 1h30. Tá, o link do one-on-one. Obrigada, tá? Então tá bom, até logo. Tchau. Obrigado. Obrigada.